Olá, queridos alunos e alunas, é um prazer estar aqui com vocês nessa nossa preparação para a advocacia pública, com esse nosso grande evento que tem sido feito aí com vocês ao longo desses dias, de temas quentes para a advocacia pública. Eu sou a professora Lídia Marangon, sou professora de Direito Processual Civil do Gran Cursos Online, sou defensora pública do Distrito Federal. E estou aqui com vocês no Gran Jurídico nessas preparações para várias carreiras jurídicas, sendo uma delas a advocacia pública, uma carreira excelente que eu tenho absoluta certeza que quando vocês estiverem fazendo parte da advocacia pública, não vão se arrepender desse tempo aí de esforço, de estudo, de preparação para poder alcançar essa aprovação e serem felizes aí no concurso de vocês. Recebendo os honorários advocatícios de vocês, uma remuneração excelente. Então, vamos aproveitar esse momento aí pré-aprovação para dedicar bastante, conseguir focar muito nesse objetivo para que vocês estejam já já vivendo tudo isso que eu acabei de falar aqui com vocês agora, tá bom, pessoal? Então, esse é o meu desejo, são os meus votos para vocês. Que vocês levem essa fase dos estudos, claro que é uma fase bem pesada, mas que vocês levem com sabedoria e sabendo que faz parte mesmo aí da caminhada para alcançar esse objetivo, tá certo? Então vamos lá, hoje nós vamos trabalhar temas quentes para a advocacia pública. Sempre que a gente fala em advocacia pública, no direito processual civil, nós temos alguns temas que são bem corriqueiros em provas de advocacia. E nessas nossas aulas nós vamos trabalhar temas que eu reputo bem importantes, já que são cobrados com bastante frequência nas provas de advocacia pública e também por conta da relevância do tema, tá certo? É um grande prazer estar aqui com vocês nesse projeto, sejam todos bem-vindos, estou acompanhando o movimento de vocês aqui também no chat, ao vivo. Então vamos lá, vamos trabalhar, né? Vamos começar aqui o nosso material. Temas quentes para a advocacia pública. Pessoal, então vamos lá, olha só. Vou deixar inicialmente as minhas redes sociais, prof.lidiamarangon e @asdefensoras, tá certo? Todas as vezes que nós vamos começar, ou mesmo ainda no meio do caminho, ou se você já tiver numa preparação bastante avançada, você tem que buscar dentro do nosso Código de Processo Civil aqueles pontos que têm muita relação com o cargo que você vai exercer de advogado público, né? Ou seja, numa procuradoria, na própria AGU, numa procuradoria regional, né? Numa procuradoria estadual, procuradoria municipal, seja que tipo de advocacia você vai exercer, você precisa fazer esse apanhado dos temas principais sobre advocacia pública no próprio Código de Processo Civil. Nós vamos começar falando justamente sobre isso. Como é que a advocacia pública ela é vista dentro do CPC? Como é que ela é abordada dentro do CPC? E um dos principais artigos que vocês que têm essa pretensão de estarem na advocacia pública precisam saber é justamente o teor do artigo 182. Professor, eu já li e reli esse artigo muitas, muitas vezes. E toda vez você vai precisar reler novamente, porque ele vem sendo cobrado com muita frequência e com muita variedade, tá? O examinador, ele é criativo, então, com muita variedade. Então, para você não ser pego de surpresa, vamos analisar esse artigo aqui, que diz o seguinte: incumbe à advocacia pública, na forma da lei, defender e promover os interesses públicos da União, estados, DF, municípios, por meio da representação judicial em todos os âmbitos federativos das pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta e indireta. Uma das mais novas que eu vi a respeito desse artigo aqui foi eles, os examinadores, quererem reduzir esse âmbito aí, ó, né?
pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta apenas ou somente a indireta. Então, lembrem-se desse finalzinho aqui do artigo, tá? As pessoas jurídicas de direito público que integram tanto a administração direta quanto a administração indireta. Então, ambas fazem parte aí, tá certo, pessoal? Não esqueçam disso, não deixem passar batido esse detalhe, ok? Maravilha. Outro ponto importante sobre a advocacia pública é a questão do prazo e também a prerrogativa da intimação pessoal. Lá no artigo 183, diz assim, ó, a União, os estados, o Distrito Federal, os municípios, suas respectivas autarquias e fundações de direito público gozarão de prazo em dobro. Então, aqui a gente tem que lembrar o seguinte, prazo agora com o CPC é um prazo em dobro para todas as manifestações. A gente não tem mais aquela diferenciação que existia antes da entrada em vigor do CPC de 2015, que diferenciava prazo em dobro, prazo em quádruplo, né? Prazo quádruplo. Então a gente não tem mais. No 183, inclusive, esse artigo aqui, ele é espelho para outras carreiras também, como por exemplo, Ministério Público e Defensoria Pública. Então, a gente hoje tem prazo em dobro para todas as manifestações da advocacia pública, tá bom? Então, prazo em dobro para todas as manifestações cuja contagem tem início a partir de quando? A partir da intimação pessoal. Então, aqui a gente tem uma prerrogativa do, advogado público de ser intimado pessoalmente, tá certo? Como é que se dá essa intimação pessoal? Por carga, por remessa dos autos ou por meio eletrônico? Então vejam, a intimação da advocacia pública se dá através de uma intimação pessoal, é uma prerrogativa importantíssima. Isso faz com que a advocacia pública tenha, inclusive, um controle maior dos seus prazos, tá certo? Então, o advogado público, ele não é intimado, por exemplo, por publicação em diário oficial. Ele não precisa ficar acompanhando o diário oficial para ver que dia que saiu uma publicação em seu nome. Não. A advocacia pública, ela tem essa prerrogativa de intimação pessoal e essa intimação, segundo o artigo 183, parágrafo 1º, se dá por carga, remessa ou meio eletrônico. Ou seja, quando a própria vara judicial remete os autos para a advocacia pública, certo? Quando o próprio procurador, por exemplo, faz a carga daquele processo lá no próprio âmbito da vara judicial, ou meio eletrônico, quando a gente está falando aqui sistema, né, de processos eletrônicos, famoso PJE. Então, prestem bastante atenção nessa intimação, nessa prerrogativa que é a intimação pessoal. E também na previsão aqui do prazo em dobro, tá certo, pessoal? Agora, vejam, nem sempre esse prazo em dobro ele será aplicável, porque nós temos a previsão do parágrafo 2º do Código de Processo Civil, artigo 183, que diz que se nós tivermos uma previsão na própria lei, e essa previsão, obviamente, foi uma previsão expressa, dizendo que aquele ente público tem um prazo próprio para a prática daquele ato, aí nós não vamos ter um prazo em dobro. Como eu disse para vocês, esse artigo aqui, 183, ele é espelho para outras carreiras também. Então, ele é um artigo voltado para a advocacia pública, mas nós temos uma previsão semelhante, no artigo 188 e também no artigo 186 e 185 ali da Defensoria Pública. Então, tanto para o Ministério Público como para a Defensoria Pública, nós temos aqui o espelho, né, do artigo 183. Então, para a advocacia pública, nós temos prazo em dobro para todas as suas manifestações. Assim acontece também com a Defensoria Pública, que tem prazo em dobro para as suas manifestações, e também o Ministério Público tem prazo em dobro para as suas manifestações. Agora, a gente está falando de processo civil, né? Agora, o MP, a Advocacia Pública e a Defensoria Pública, que normalmente são temas trabalhados em conjunto,
Não tem prazo em dobro se a lei trouxer de forma expressa um prazo próprio. Então, supondo que a lei diga, para a prática de determinado ato, a advocacia pública tem 10 dias. Esse prazo de 10 dias, que é um prazo próprio, expresso, previsto em lei para a prática daquele ato, ele não vai ser contado em dobro, porque ali o legislador fez questão de definir um prazo próprio para a advocacia pública praticar determinado ato. Então, aquele prazo ele não é contado em dobro, tá certo, pessoal? Compreenderam? Maravilha. Então, fique aí que esse artigo ele é muito importante. E outro ponto bem relevante que vem sendo cobrado muito em prova é a questão da responsabilidade, a responsabilidade do membro da advocacia pública. Então vejam só, o artigo 184, ele diz assim: o membro da advocacia pública será civil e regressivamente responsável quando agir com dolo ou fraude no exercício das suas funções. Então, membro da advocacia pública tem responsabilidade no exercício da sua atividade, na atuação ali como representante judicial desses entes públicos, óbvio que ele tem. Mas que tipo de responsabilidade aqui é? É uma responsabilidade civil e regressiva. Nós não temos aqui uma responsabilidade direta do membro da advocacia pública. E outra coisa, essa responsabilidade ela se dá quando o membro da advocacia pública age com dolo ou fraude. E muitas vezes o examinador coloca ali uma responsabilidade por culpa. E vejam, para os membros das carreiras no nosso CPC, nós não temos a responsabilidade por culpa, a previsão aqui no artigo 183 para culpa, tá certo? Nós temos responsabilidade por culpa no Código de Processo Civil? Temos, mas não para a advocacia pública, nem para a defensoria, membros da defensoria e nem para membros do Ministério Público. Nós temos responsabilidade de culpa quando a gente está falando em auxiliares da justiça, tá bom? Os auxiliares a gente tem a previsão da culpa, sim. Agora, para os membros das carreiras, como advocacia, MP e defensoria, nós não vamos ter a responsabilização por culpa. Então, a responsabilidade é quando ele agir com dolo ou fraude no exercício das suas funções. Outro ponto que é muito importante quando a gente fala de advocacia pública, é o seguinte: nós temos uma previsão no nosso Código de Processo Civil, lá no artigo 77, de que a prática de determinados atos configura o quê? Configura a prática de ato de litigância de má-fé. Configura a litigância de má-fé. E também nós temos a previsão, a litigância de má-fé lá no 80, 81. No 77, nós temos a prática de ato atentatório à dignidade da justiça, certo? Então, lá no 77, nós vamos ter a previsão de que alguns atos daqueles previstos ali no 77 configuram um ato atentatório à dignidade da justiça. E a consequência da prática de um ato atentatório à dignidade da justiça é uma multa, aplicação do juiz, né, por parte do juiz em relação a prática desse ato é a fixação de uma determinada multa. Mas se vocês observarem o parágrafo 6º do artigo 77, vocês vão perceber que os parágrafos 2º a 5º do artigo 77 não se aplicam aos à advocacia pública, aos membros do Ministério Público, aos membros da Defensoria Pública e aos advogados privados. Ou seja, essas regras aí de aplicação dessa multa por ato atentatório à dignidade da justiça não vai se aplicar ao advogado público. Por quê? Porque para esses membros da advocacia pública, para os membros da defensoria, para os membros do Ministério Público e para os próprios advogados particulares, nós temos ou um órgão de classe, como por exemplo é o caso da OAB, no caso dos advogados particulares, ou temos a corregedoria. Então, a advocacia pública tem uma corregedoria que visa ali correcionar, visa verificar a atuação dos membros daquela carreira. Então,
Nesses casos, é a corregedoria que deve tomar as atitudes, para verificar ali realmente se houve ou não alguma falta, tá certo? Então, lembrem-se desse artigo também, artigo 77, principalmente o seu parágrafo 6º, tá bom, pessoal? Outro ponto importante que nós temos que relembrar aqui é o artigo 220 do Código de Processo Civil, que vai tratar do exercício das atribuições durante a suspensão dos prazos. Porque vejam bem, o artigo 220 diz assim: suspende-se o curso do prazo processual nos dias compreendidos entre 20 de dezembro e 20 de janeiro, inclusive. Então, durante esse período aqui, 20 de dezembro a 20 de janeiro, nós temos a suspensão do curso dos prazos processuais. E aí vem aqui o parágrafo primeiro e diz: ressalvadas as férias individuais e os feriados instituídos por lei, os juízes, os membros do Ministério Público, da Defensoria Pública e da Advocacia Pública e os auxiliares da Justiça exercerão suas atribuições durante o período previsto no caput, tá certo? Então, mesmo aí durante o período do dia 20 de dezembro e 20 de janeiro, os membros das carreiras permanecem exercendo normalmente as suas atribuições. Por quê? Porque nós, como membros aí de uma determinada carreira, vocês, futuros advogados públicos, eu lá na Defensoria Pública e promotores aí no Ministério Público, nós permanecemos durante esse período exercendo as suas atribuições. Então, a gente tem ali uma coisa é a suspensão dos prazos, outra coisa é a permanência do exercício das atribuições. Uma coisa é diferente da outra, que a gente tem que entender isso. E nós só vamos deixar de exercer as nossas atribuições, seja como membro da advocacia, do MP ou da Defensoria Pública, quando nós estivermos aí gozando férias individuais, né, ou feriados instituídos por lei. É isso que esse parágrafo primeiro está querendo dizer. É não confunda o período de 20 de dezembro a 20 de janeiro, que está relacionado à suspensão de prazos, com a suspensão do exercício das atribuições dessas carreiras. Entenderam? É exatamente isso que esse artigo 220, parágrafo primeiro, quer dizer. Bom dia, Camila. Camila Miranda chegou aí. Seja bem-vinda. Vamos começar então aqui, pessoal, falando sobre, exercitando, né? Respondendo aqui uma questão no nosso material, que diz o seguinte: olha só. É correto afirmar que o membro da advocacia pública será civil, letra A, e solidariamente responsável quando agir com dolo ou culpa no exercício das suas funções, letra B, e progressivamente responsável quando agir com culpa ou fraude no exercício das suas funções, letra C, e exclusivamente responsável quando agir com dolo, culpa ou fraude no exercício das suas funções, letra D, regressivamente responsável quando agir com dolo ou fraude no exercício das suas funções, e letra E, subsidiariamente responsável quando agir com dolo ou culpa no exercício das suas funções. Esse aqui é o tipo da questão que, se você não lembrar exatamente o teor do artigo, você cai, né? Então vamos lá. A responsabilidade do membro da advocacia pública realmente é uma responsabilidade civil, mas não é solidária. É uma responsabilidade regressiva, como eu falei para vocês, né? Realmente aqui com dolo existe a responsabilidade, mas eu falei que para culpa não há a previsão. Tá bom? Não há previsão de culpa no nosso Código de Processo Civil para a advocacia pública. Também não é uma responsabilidade progressiva e não é uma responsabilidade por culpa, e sim por dolo ou fraude. Não é uma. Essa letra C aqui foi aquele examinador que quer ver o fim do fim do fim, quer ver o oco do advogado público, né? Diz que a responsabilidade aqui é exclusiva quando agir com dolo, culpa ou fraude. Aí ele quer acabar, né? Então, não tem essa responsabilidade por culpa e nem muito menos a responsabilidade é exclusiva. Letra D. E regressivamente responsável, aí sim, regressivamente responsável
quando agir com dolo ou fraude no exercício das suas funções, né? Que foi o que nós vimos no artigo 184 do nosso Código de Processo Civil. E letra E que diz subsidiariamente responsável. Não tem essa responsabilidade subsidiária, é uma responsabilidade regressiva. Quando agir com dolo ou culpa, culpa a gente já viu que não tem no exercício das funções. Então, gabarito dessa questão aqui, letra D, tá certo? Continuando, temos mais uma aqui. Sobre a advocacia pública, à luz do Código de Processo Civil e suas alterações, assinale a alternativa incorreta. Então, a letra A diz assim: a União, os estados, o Distrito Federal, os municípios e suas respectivas autarquias e fundações de direito público gozarão de prazo em dobro. Nós vimos que a advocacia tem prazo em dobro. Em qualquer hipótese, para todas as suas manifestações processuais, cuja contagem terá início a partir da intimação pessoal. Qual é o erro dessa letra A? Ele fala que a advocacia pública tem prazo em dobro para todas as suas manifestações, prazo contado a partir da intimação pessoal. O defeito da questão é dizer que é em qualquer hipótese. E nós vimos que há uma exceção. Quando é que a advocacia pública não terá prazo em dobro? Quando a lei, de forma expressa, prevê um prazo próprio para a advocacia pública. Lembram disso? Então, se houver a previsão de prazo próprio, de forma expressa na lei para a advocacia pública, o prazo não será em dobro, porque não se aplica ao que está no caput do artigo 183. Então, letra A está incorreta por causa dessa previsão aqui, ó, em qualquer hipótese, tá bom? Letra B. A intimação pessoal far-se-á por carga, remessa ou meio eletrônico. Exatamente. Lembra que eu disse a vocês que uma das prerrogativas da advocacia pública é justamente a sua intimação pessoal, e essa intimação se dá ou por carga, quando você busca o processo, leva para si. Isso normalmente acontecia muito quando a gente tinha aí processos físicos, né? Atualmente, com processo eletrônico é bem difícil. Acho que carga vai ser até alguma coisa assim em extinção. Remessa, então a vara remete os autos para a sessão ali, a repartição da advocacia pública, ou por meio eletrônico, como eu falei para vocês nos casos dos processos judiciais eletrônicos. Letra B correta. Letra C. O membro da advocacia pública será civil e regressivamente responsável quando agir com dolo ou fraude no exercício das suas funções. Exatamente o que diz o artigo 184. Lembrando que o CPC não fez previsão de responsabilidade nem direta, é uma responsabilidade regressiva, e nem por culpa. Previu apenas dolo ou fraude, tá certo? Letra C, correta. Então, gabarito errado aqui, letra A, né? Letra D. Incumbe à advocacia pública, na forma da lei, defender e promover os interesses públicos da União, estados, DF, municípios, por meio de representação judicial, de todos os âmbitos federativos, das pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta e indireta. Exatamente, nós vimos isso na nossa aula de hoje. E letra E, ressalvadas as férias individuais e os feriados instituídos por lei, os membros da advocacia pública e os auxiliares da justiça exercerão suas atribuições durante o período de suspensão do prazo, nos dias compreendidos entre 20 de dezembro e 20 de janeiro, inclusive. Exatamente, acabamos de estudar isso também, artigo 220 do nosso Código de Processo Civil, parágrafo 1º. Então, a questão errada aqui, pessoal, é a letra A, não é? Vamos lá, mais uma questão aqui para a gente resolver e treinar muito esses temas. Em razão da atividade especial de tutela do interesse público, a fazenda pública ostenta condição diferenciada das demais pessoas físicas e jurídicas no processo, sendo correto afirmar que, letra A, a União, os estados, o Distrito Federal e os municípios e suas respectivas autarquias e fundações de direito público gozarão de prazo em dobro, tá certo? Para todas as manifestações, também tá certo? Cuja contagem terá início a partir da intimação pessoal, certo? Intimação que se dá por carga, remessa ou meio eletrônico. Letra A está
Correta. Letra B. Ainda que a lei estabeleça prazo próprio para o ente público, aplica-se a contagem em dobro. Errado. Pelo contrário, né? É uma exceção. Todas as manifestações são com prazo em dobro, a não ser aquelas que a lei tiver previsto de forma expressa um prazo próprio. Então, letra B está incorreta. Não é admissível a responsabilização regressivamente do membro da advocacia pública no exercício das suas funções. É sim admissível, pessoal. Então, a responsabilização do membro da advocacia pública, ela é uma responsabilização civil e regressiva. Civil e regressiva, tá? Civil e regressiva. E letra D. A intimação da fazenda pública far-se-á sempre por carta com aviso de recebimento. Carta com a R, ou seja, está dizendo que a intimação da Fazenda Pública se dá pelo correio. Nós acabamos de estudar várias vezes aqui, inclusive, que a intimação da Fazenda Pública, a intimação da advocacia pública, que representa, no caso, a Fazenda Pública, é uma intimação que se dá de forma pessoal, por carta, remessa ou meio eletrônico. Não tem previsão de intimação por correio. O advogado não tem que ficar acompanhando o diário oficial para verificar que dia que saiu uma publicação em seu nome. Não é assim que se dá. A intimação é intimação pessoal. Então, a letra D também está incorreta. Gabarito aqui da nossa questão, letra A. Passamos para a próxima, que diz assim, ó. Com base na lei 3.105, que é o CPC, assinale a alternativa correta. Letra A. Incumbe a advocacia pública, na forma da lei, defender e promover os interesses públicos da União, Estados, DF, municípios, por meio de representação judicial em todos os âmbitos federativos das pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta e indireta. Exatamente, foi o que nós estudamos certinho, gabarito letra A, sem defeitos. Letra B. A Defensoria Pública exercerá a orientação jurídica, a promoção dos direitos humanos, defesa dos direitos individuais e coletivos dos necessitados, em todos os graus, de forma parcial e onerosa. Errado. Defensoria Pública não atua de forma onerosa, né? E nem de forma parcial. Pelo contrário, o exercício aqui da orientação jurídica feita pela Defensoria Pública é integral e gratuita, né? Ou seja, justamente pelo fato das pessoas não terem condição de arcar com os honorários de um advogado particular. E essa assistência, ela é feita de maneira integral, não de modo parcial, como está sendo narrado aqui na questão, tá? Então, é integral, integral e gratuita. Beleza. Letra C. O membro da advocacia pública será criminalmente e progressivamente responsável quando agir com dolo ou fraude no exercício das suas funções. O membro da advocacia pública será civil, civil e regressivamente. Regressivamente. Vejam que como cai, né, esse artigo 184 aqui do nosso Código de Processo Civil. Quando agir com dolo ou fraude, ok, no exercício das suas funções. Letra C, errada. Letra D. A União, os Estados, o Distrito Federal, os municípios e suas respectivas autarquias e fundações de direito público não gozarão de prazo em dobro para todas as suas manifestações processuais, cuja contagem terá início a partir da intimação pessoal. Questão da intimação pessoal está correta. O que está errado aqui é dizer que não há o gozo do prazo em dobro, né, para todas as manifestações. Quando é o contrário, a advocacia pública tem prazo em dobro para todas as suas manifestações. O único caso em que não será em dobro será esse que eu já repeti mil vezes aqui na nossa aula de hoje, que é quando a própria lei trouxer de forma expressa um prazo próprio para a advocacia pública. E letra E. A participação da Fazenda Pública configura por si só hipótese de intervenção do Ministério Público. Errado também. Lá no artigo 178 do nosso Código de Processo Civil,
Nós vamos ter as situações que ensejam a participação do Ministério Público no processo. Como, por exemplo, quando houver ali configuração de interesses de incapazes, conflitos de posse, né, por terras urbanas e terras rurais ou urbanas. Então, situações que envolvam, por exemplo, interesse público, que aí o Ministério Público vai fazer parte, né? Então, artigo 178. Só que se vocês forem lá no parágrafo único, tem a previsão de que a participação da Fazenda Pública por si só não configura uma intervenção obrigatória do Ministério Público. Então, não é o fato da Fazenda Pública estar participando do processo que necessariamente vai ensejar de forma obrigatória ali necessária a participação do MP, não. Obviamente que o MP vai fazer parte de processos que a Fazenda Pública participa, sim, mas não porque é o fato da Fazenda Pública ser parte do processo, sim porque existe ali um outro interesse configurado, ou interesse de incapaz, ou ali nós estamos diante de um conflito, né, pela posse de terra urbana ou rural, ou uma outra situação prevista em lei que faça com que o MP participe. Mas a participação da Fazenda Pública por si só, isso meramente isso, não vai gerar a obrigatoriedade de participação do MP, tá certo? Então a letra E está incorreta porque diz que configura por si só. Gabarito aqui, o único correto dessa questão, letra A. Continuando, a gente tem aqui outra questão. Ao tratar das atribuições da advocacia pública como instituição que possui a finalidade de defender o interesse público, o Código de Processo Civil expressamente se refere à representação de que, quando o CPC está falando da advocacia pública, exercendo aí essa atividade, está representando quem? Então vamos lá, letra A. A administração direta da União, Estados, Distrito Federal somente. Não, né? A gente viu aqui que nós temos a representação da União, estados, DF, municípios, suas autarquias, né? Então temos outros entes aí que são representados pela advocacia, não apenas União, Estado e Distrito Federal. Letra B, da administração direta da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios somente. A gente sabe que não, pessoal. A gente tem aí pessoas jurídicas de direito público que vão integrar, né, a administração direta e indireta, né? Administração direta e indireta. Então, União, estados, DF, municípios, tá? Pessoa jurídica de direito público que integra administração direta e indireta em todos os âmbitos federativos. Somente, então, o que torna a questão errada. Letra C. Das pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta e indireta da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios somente. O que é que vocês acham aí dessa letra C? Tá certo ou tá errado? Então vamos lá, pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta e indireta da União, dos estados, Distrito Federal e municípios somente. Letra D, das pessoas jurídicas de direito público das empresas públicas. E letra E, das pessoas jurídicas de direito público ou privado. Então, gabarito aqui da nossa questão, letra C. Por quê? Porque não faz aqui das empresas públicas, né? Você vai ver, empresa pública não é representada pela advocacia pública em juízo. E o nosso Código de Processo Civil não prevê pessoas jurídicas de direito privado, né? Ele prevê pessoas jurídicas de direito público. Então, gabarito dessa questão é letra C. Pessoas jurídicas de direito público que integram a administração direta e indireta da União, Estados, Distrito Federal e dos municípios em todos os âmbitos federativos, tá bom? Vamos lá. Continuando aqui, então, temos mais uma. Acerca da representação processual, prazos processuais e advocacia pública, julgue o item seguinte. Compete à advocacia pública proceder à defesa do chefe do Poder Executivo em ações judiciais, nas quais o referido agente público for acusado de desvio de verba pública quando do exercício do mandato. Então, vejam, essa aqui é uma questão bem comum de cair, porque querem fazer você confundir o exercício das atribuições da advocacia pública
com uma defesa pessoal aí do chefe do Poder Executivo. Nós não temos essa atribuição da advocacia pública de defender o chefe, né, de exercer aí a representação do chefe daquele poder. Então, prestem bastante atenção. Quando vocês estudam o artigo 182 do Código de Processo Civil, vocês vão perceber lá que a representação judicial é de quem? É das pessoas jurídicas. É das pessoas jurídicas de direito público. É da pessoa jurídica de direito público. Não é do chefe, tá? Não é do chefe do poder executivo que você vai proceder à defesa, tá certo, pessoal? Então você vai fazer a defesa da União, dos estados. Do Distrito Federal, dos municípios, das pessoas jurídicas de direito público que vão integrar tanto a administração direta quanto a administração indireta. Mas você não vai fazer lá a defesa do prefeito em si, a defesa do presidente da República. Não, você vai fazer a defesa da pessoa jurídica, tá bom? Então, essa questão aqui é uma questão. Gabarito errado. Vamos finalizar esse ponto. Vamos agora fazer um breve intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta, tá bom? Até já. Olá, pessoal, estou de volta e agora vamos começar um tema que também é muito, muito, muito importante para vocês que estão estudando para a advocacia pública, que é o tema da reclamação constitucional. Com certeza vocês já devem estar craques aí nesse tema da reclamação, mas como é um tema bem recorrente nas provas e às vezes exige de vocês uma profundidade bem grande, então resolvi trazer o tema da reclamação constitucional. Para que a gente possa então aprofundar ainda mais, tá certo? Estou acompanhando vocês ao vivo aqui no chat. E aí, acabei de ver aqui a Morena Silveira, grande amiga minha, que eu tenho assim no meu coração para sempre, tá aqui no nosso chat também. Seja bem-vinda, você é muito importante. Um beijo, viu? Vamos lá, pessoal, então começar a trabalhar a reclamação constitucional, vamos falar.
aqui com vocês, olha só, vamos lá, reclamação constitucional. Qual é a finalidade da reclamação? Qual é o seu nascimento? Onde surgiu, né? Por que que surgiu? Então, vamos trabalhar um pouquinho sobre esse tema. Então, olha só, aqui está o primeiro ponto que a gente precisa saber, é o nascimento da reclamação constitucional. Como é que surgiu a reclamação? Então, vejam bem, pessoal, quando a gente fala em reclamação constitucional, a gente tem que lembrar bastante da jurisprudência do STF, quer dizer, tá? Por quê? Porque quando, deixa eu só ajustar aqui meu slidezinho para continuar aqui com vocês. Vamos lá. Cadê meu slide? Aí. Então, tá aqui. Quando a gente fala em. Não estou conseguindo colocar a minha caneta. Só um minutinho que eu já vou ajustar aqui para vocês. Vamos lá. Pronto. Caneta, cadê você, minha filha? Peraí. Vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou dar uma pausinha aqui, já volto para ajustar a caneta e já volto ao vivo de novo, tá bom? Só um minutinho. Prontinho, estou de volta. Então vamos lá, pessoal. Vamos falar agora sobre a nossa reclamação constitucional. Eu estava começando a falar para você que a reclamação constitucional, quando nós vamos estudar, precisamos lembrar da sua origem, do seu nascimento, quando é que surge a reclamação constitucional, tá bom? Então é isso que nós vamos trabalhar agora aqui no nosso material. Olha só, nascimento da reclamação constitucional. Quando é que surge aí? Né, as primeiras conversas sobre reclamação constitucional, quando o STF resolveu tratar desse assunto na sua jurisprudência, através de quê? Através da teoria dos poderes implícitos, né? O STF ele sempre tinha umas discussões muito importantes, dizendo o seguinte: olha, poder judiciário, os juízes, os magistrados de um modo geral, eles têm determinados poderes expressos, né, para poder, por exemplo, fazer valer ali uma decisão judicial. Ele tem poder disso, poder daquilo. Mas é necessário que a gente tenha alguns poderes, existem alguns poderes implícitos que também podemos utilizar para poder fazer justamente valer aqueles poderes que estão expressos, seja na Constituição Federal, seja no nosso Código de Processo Civil. Isso significa que não adianta muito você ter um poder de praticar determinado ato se não existirem mecanismos, ainda que implícitos, para fazer com que aqueles poderes que são expressos sejam respeitados, sejam cumpridos, ou que a própria competência dos tribunais seja respeitada. Então, foi por conta dessa discussão, desses temas levados à jurisprudência do STF sobre a teoria dos poderes implícitos, que surgiu então aí a análise desse instituto jurídico que é a reclamação, tá certo? Então, quando é numa eventual prova de vocês, seja uma prova objetiva ou numa própria prova oral de natureza discursiva, vocês perceberem aí que o examinador quer saber o nascimento da reclamação constitucional, aí vocês vão dizer que surgiu, é um instituto que surgiu através de debates na jurisprudência do STF sobre a teoria dos poderes implícitos, justamente pelo fato de que os tribunais, eles têm um poder explícito de julgar, né? O tribunal tem esse poder de julgar, mas ele também precisa ter poderes implícitos para dar efetividade às suas próprias decisões
e defender a sua competência. E quando a gente fala em defesa da competência, primeira coisa que vem à nossa mente é o quê? É justamente a questão da reclamação constitucional, desse instituto que é utilizado como uma das principais formas de defesa da competência dos tribunais, tá bom? Então aqui está o nosso nascedor, a nossa origem da reclamação. E a gente tem a previsão, né? A previsão da reclamação está tanto na Constituição Federal, como no Código de Processo Civil, temos também previsão no próprio regimento interno do STF. E na Constituição Federal, a gente tem a previsão aqui no artigo 102, que diz assim: compete ao STF, precipuamente, a guarda da Constituição, cabendo-lhe processar e julgar originariamente a reclamação para preservação da sua competência e garantia da sua autoridade, né? No caso da autoridade das suas decisões. E o 103A da Constituição Federal diz assim, ó: do ato administrativo ou decisão judicial que contrariar súmula aplicável ou que indevidamente aplicar, caberá reclamação ao STF, que, julgando-a procedente, anulará o ato administrativo ou cassará a decisão reclamada, e determinará que outra seja proferida com ou sem a aplicação da súmula, conforme o caso. Então, quando houver ali a contrariedade ao texto de uma súmula, nós também vamos poder utilizar uma reclamação no âmbito do STF, tá bom? Temos também a previsão da reclamação no artigo 105. Compete ao STJ processar e julgar originariamente a reclamação para preservação da sua competência. Então, é uma competência do STF que foi atingida. A competência vai ser do próprio STF para julgamento daquela reclamação. Não, aqui no caso, a competência que está sendo atingida é do STJ. Vai caber a quem? Ao próprio STJ, processar e julgar a sua reclamação para garantir a autoridade das suas decisões e preservar a sua competência. Tem previsão também, ó, no artigo 111, dando essa competência aqui ao TST. O TST também tem competência para processar e julgar a reclamação para preservar a sua própria competência e garantir a autoridade das suas decisões, tá certo? E dentro do nosso Código de Processo Civil, a gente tem a previsão da reclamação onde? Lá nos artigos 988 até o artigo 993, tá certo? Professora, qual é a diferença de uma reclamação constitucional para uma correição? Que a gente tem aí, né, o Instituto da Correição Parcial. Já vi algumas pessoas utilizando correição. Qual é a diferença entre uma reclamação e uma correição? Então vamos lá. Quando eu falo de reclamação, eu estou falando que a reclamação tem uma natureza jurisdicional. A correição não. A correção tem natureza administrativa. É uma medida administrativa que se toma quando você verifica ali a prática de atos de natureza teratológica. Mas ela tem um cunho administrativo. A reclamação não. Ela tem um cunho judicial. Tem natureza jurisdicional, tá certo? A finalidade da reclamação é cassar a decisão reclamada. É preservar a competência dos tribunais e é garantir a autoridade das suas decisões. Já na correição, a finalidade é outra, é apurar essa atividade tumultuária do juiz, que não tem recurso cabível ali para ele. Para quê? Então, o juiz praticou um determinado ato, um ato tumultuário, um ato de tumulto processual, mas não tem recurso contra aquele ato dele, então eu posso utilizar uma correição parcial que tem ali uma natureza administrativa. Agora, se eu estou falando de algo no sentido de que está deixando de responder, de respeitar ali uma autoridade de uma decisão que tem ali uma observância obrigatória, por exemplo, ou estou burlando, atingindo uma competência
de um determinado tribunal. Não vou utilizar a correção, eu utilizo esse instrumento que é a reclamação, tá bom? E a reclamação tem natureza jurídica de ação. Já a correição tem uma natureza aqui mais disciplinar, até porque ela é uma medida de natureza administrativa, tá certo? Por que que eu coloquei aqui um sinalzinho aqui, um asterisco, quando eu coloquei natureza jurídica de ação? Justamente porque eu vou perguntar para vocês aqui, ó, qual é a natureza jurídica da reclamação? E a gente tem já bem definido que a reclamação tem natureza jurídica de ação. Muitos examinadores nas provas de concurso público querem fazer você marcar a alternativa de que a reclamação é uma espécie recursal. E a gente não tem lá no nosso CPC a previsão da reclamação como um recurso. Nós temos então a reclamação como uma ação. Por quê? Da onde eu posso tirar essa conclusão? Primeiro, na reclamação nós temos partes, causa de pedir e pedido, que são elementos da ação. Nós temos aqui um procedimento pré-definido com observância do contraditório, que é justamente uma característica das ações. Nós temos a necessidade de provocação da parte ou do Ministério Público, ou seja, não é um procedimento que se inicia de ofício. Então, a gente tem mais aqui uma característica da ação, né? Respeitando aí a inércia da jurisdição. Então, outra característica de ação. Nós temos a necessidade de capacidade postulatória para a propositura da reclamação. Então, capacidade postulatória, temos então que ter uma reclamação com alguém que tenha essa capacidade para poder então propor essa reclamação. E temos também a necessidade de propor a reclamação por petição inicial, respeitando ali os requisitos do artigo 319 e 320 do Código de Processo Civil. Então, todas essas são características de quê? De uma ação. E todas elas estão inseridas na reclamação. Fora isso, pessoal, no próprio âmbito jurisprudencial, já ficou bem claro o entendimento dos tribunais no sentido de que a reclamação tem natureza de ação. Vejam bem aqui. Temos aqui um julgado do STJ que diz: a partir da vigência do CPC de 2015, firmou-se o entendimento doutrinário e jurisprudencial no sentido de que o estudo da reclamação possui natureza de ação, de índole constitucional e não de recurso. Não é também um incidente, tá certo? Então, não é nem recurso, não é incidente, sendo admitida a aplicação do princípio geral da sucumbência, com a consequente condenação da parte vencida ao pagamento de honorários advocatícios. Então, mais uma característica aí de ação, o fato de existir ali um sucumbente que vai se responsabilizar pelo pagamento dos ônus da sucumbência, como, por exemplo, os honorários advocatícios, tá bom? O STF também já se manifestou. Vejam bem, a reclamação constitucional é ação vocacionada para a tutela específica da competência e autoridade das decisões proferidas por este Supremo. Então vejam, STJ, STF já se manifestaram e as bancas ainda continuam insistindo para que vocês errem, dizendo que a reclamação é uma espécie recursal, tem natureza de recurso, ou tem natureza de incidente processual. Errado, tá bom? Se cair isso, vocês já sabem que não é possível. E a competência, vamos tratar da competência. Quem tem competência para reclamações? Todos os tribunais, tá? A reclamação pode ser proposta em qualquer tribunal. Qualquer tribunal. Eu não estou falando aqui de primeira instância, não, tá? Estou falando de tribunal mesmo. Qualquer tribunal. Vejam o que diz o parágrafo 1º do artigo 988. A reclamação pode ser proposta perante qualquer tribunal. E seu julgamento compete a quem? Ao órgão jurisdicional cuja competência se busca preservar ou cuja autoridade se pretenda garantir, tá bom? Quando é que uma reclamação não será admitida? Nós temos a previsão
da inadmissibilidade da reclamação lá no parágrafo 5º do artigo 988, que diz assim: é inadmissível a reclamação 1, proposta após o trânsito em julgado da decisão reclamada. Professora, por que que eu não posso ajuizar uma reclamação depois que a decisão reclamada já tiver transitado em julgado? Lembra da natureza jurídica da reclamação? Ela tem natureza jurídica de ação. Eu já falei para vocês que ela não tem natureza jurídica de recurso, não é um incidente processual e também não tem natureza jurídica e nem pode ser substituto de ação rescisória. Qual é o instrumento jurídico que nós temos hoje no nosso Código de Processo Civil para combater, para tentar reverter uma decisão judicial transitada em julgado, seja qual decisão for, né? Qual é o instrumento jurídico adequado? É a ação rescisória. Quando nós estamos diante de uma decisão judicial transitada em julgado, então eu não vou poder mais utilizar a reclamação, porque eu não posso utilizar a reclamação como um substituto, um sucedâneo da ação rescisória. Entenderam? Essa é a justificativa. Cada instrumento jurídico tem a sua finalidade. Se já transitou em julgado, não vai mais caber reclamação. Então, impossibilidade número 1 é após o trânsito em julgado da decisão reclamada. Impossibilidade número 2, quando proposta para garantia, né, para garantir a observância de acórdão de recurso extraordinário com repercussão geral reconhecida ou de acórdão proferido em julgamento de recurso extraordinário especial repetitivos, quando não esgotadas as instâncias ordinárias. Então, eu vou precisar esgotar as instâncias ordinárias. Nessas hipóteses aqui, quando eu quero garantir a observância de um acórdão de um RE com repercussão geral reconhecida ou julgamento de recurso repetitivo, eu tenho que esgotar as instâncias ordinárias? Tenho. Por quê? Qual é a justificativa aqui para essa inadmissibilidade da reclamação? Porque se eu não esgoto as instâncias ordinárias, na verdade, eu estaria utilizando então a reclamação como um substituto, não agora mais da ação rescisória, como é na hipótese do inciso 1, mas um substituto de um recurso. Ora, se eu ainda tenho recursos disponíveis, por que que eu não utilizo os recursos disponíveis? Por que que eu já vou me valer da reclamação? Então o CPC falou: não. Assim como a reclamação não é substituto de ação rescisória, ele também não é possível de ser utilizado como se fosse um recurso. Se ainda existem recursos nessas situações previstas no inciso 2, e a parte não esgota as instâncias ordinárias e busca diretamente o ajuizamento de uma reclamação, ela está, então, utilizando a reclamação de maneira indevida, como se fosse um recurso. E reclamação também não é substituto de recurso. Compreenderam por quê? O motivo pelo qual essa reclamação ela não é admissível nessa hipótese? Maravilha, pessoal! Vamos lá. Então vamos lá. Como eu falei para vocês, o inciso 1 traz a inadmissibilidade da reclamação proposta após o trânsito em julgado, né, da decisão. Eu falei para vocês que aqui a justificativa é porque a reclamação não é substituto de ação rescisória e não deve ser utilizada como uma finalidade de desfazer ou reformar uma decisão já transitada em julgado, né? Inclusive, a gente tem aqui uma súmula, ó, súmula 734 do STF, que diz: não cabe reclamação quando já houver transitado em julgado o ato judicial que se tenha, né, alegado como desrespeitada a decisão do STF, tá bom? Captaram aí? E o inciso 2 também, que eu falei para vocês, né? Não pode aqui quando não esgotadas as instâncias ordinárias, certo? Olha só um julgado aqui importante. Não cabe reclamação para o controle da aplicação de entendimento firmado pelo STJ em recurso especial repetitivo. Em sua redação original, o artigo 88, 988-4 do CPC
previa o cabimento de reclamação para garantir a observância de precedente proferida em julgamento de casos repetitivos, os quais, conforme o artigo 928 do mesmo Código, abrangem o IRDR e os recursos especial extraordinário repetitivos. Todavia, ainda no período da vacatio legis do CPC, o artigo 988.4 foi modificado pela Lei nº 13.256. A anterior previsão de reclamação para garantir a observância de precedente oriundo de casos repetitivos foi excluída. A norma efetivamente visou o fim da reclamação dirigida ao STF ou ao STJ para controle da aplicação dos acórdãos sobre questões repetitivas, tratando-se de uma opção política judiciária para desafogar os trabalhos nas cortes. Então, não vai caber reclamação nessa hipótese aqui, ou seja, uma reclamação dirigida ao STJ ou ao STF para controlar a aplicação de acórdãos obtidos aí em julgamento de questões repetitivas. Porque senão o STJ e o STF ia ficar abarrotado de reclamação nesse sentido, e foi justamente uma questão de política mesmo, política judiciária, para evitar esse tanto de ações de reclamação lá no seu âmbito, tá certo? Outro ponto importante aqui: a reclamação, por expressa determinação constitucional, destina-se preservar a competência desta Suprema Corte e garantir a autoridade das suas decisões, além de salvaguardar o estrito cumprimento dos enunciados de súmula vinculante, nos termos do artigo 103-A, parágrafo 3º da Constituição, incluindo pela emenda 45. Nesse particular, a jurisprudência da Suprema Corte estabeleceu diversas condicionantes para a utilização da via reclamatória, de sorte a evitar o desvirtuamento do referido instrumento processual. A norma contida no artigo 988, parágrafo 5º, inciso 2, merece interpretação restritiva quanto ao cabimento da reclamação para hipótese em que se discute a aplicação de tese de repercussão geral reconhecida, tendo a jurisprudência desta Corte fixado os seguintes critérios para o cabimento da reclamação nesse caso. Primeiro, prévio esgotamento dos meios recursais e a demonstração da teratologia da decisão reclamada. Então, além do esgotamento das instâncias, dos meios, né, de recursos, o STF também tem exigido aqui que a decisão reclamada seja uma decisão teratológica, né, aquela decisão que contém ali uma situação extremamente fora do comum, que não deve ser admissível, tá certo, pessoal? Então temos aqui um julgado também do STF. Vamos fazer mais um intervalinho, já já a gente volta para finalizar o estudo da nossa reclamação. Até já.
Olá, pessoal, estou de volta. Vamos dar continuidade aqui aos nossos temas quentes para a advocacia pública e estamos trabalhando a reclamação, né? No bloco anterior, nós estávamos falando vários detalhes sobre a reclamação, situações que não admitem a propositura de uma reclamação, e agora eu vou começar o nosso bloco perguntando para vocês se a reclamação ela é uma demanda típica ou atípica. E a resposta é, ela é uma demanda típica. Temos previsão expressa, como eu falei para vocês, e é o rol do artigo 988 do Código de Processo Civil, que traz as hipóteses de reclamação, é um rol exaustivo, é um rol taxativo, tá certo? Quais são, então, as hipóteses de cabimento? Vejam, cabe reclamação da parte interessada, então aqui a gente tem legitimidade, ou a própria parte interessada, ou o Ministério Público, então aqui estamos falando de legitimidade, certo? Para, um, preservar a competência do tribunal, dois, garantir a autoridade, então, competência, autoridade, garantir a observância de enunciado de súmula vinculante e de decisão do STF em controle concentrado de constitucionalidade, por exemplo, uma decisão do STF proferida numa ADI, por exemplo, tá certo? Garantir a observância de acórdão proferido em julgamento de incidente de resolução de demandas repetitivas e de incidente de assunção de competência. Quando nós temos um incidente desses, seja um incidente de resolução de demandas repetitivas, um incidente de assunção de competência, dali vai surgir um precedente vinculante, um precedente que deve ser observado. E havendo, então, a inobservância do que foi definido no acórdão do IRDR ou do IAC, nós temos a possibilidade de ajuizamento de uma reclamação, tá certo? Então, lembrem-se dessas situações aqui do artigo 988, que trazem as hipóteses de cabimento da reclamação. E aí nós temos uma coisa importante aqui, ó. Quando eu falo de reclamação para a preservação da competência do tribunal, que é justamente essa do inciso 1 que nós acabamos de ler, eu estou querendo dizer o seguinte, que esse tipo de reclamação não serve para eliminar conflito entre juízos inferiores e resguardar a competência de um juiz de primeira instância. Por quê? Porque para isso nós temos outros instrumentos. Ah, existe aí um conflito de competência de juízes de primeira instância. Não vou utilizar a reclamação para esse tipo de conflito de competência. Eu tenho outros instrumentos, como o próprio conflito de competência, que é um instrumento previsto no nosso Código de Processo Civil. Então, reclamação não vai servir para isso, tá? Nem para eliminar conflito entre juízes inferiores e nem para resguardar a competência de juiz de primeira instância. Como eu falei para vocês, nós estamos aqui diante de um processo, de uma ação que tramita onde? Num tribunal, né? A reclamação ela é cabível nos tribunais, tá bom? Vamos lá. Eu vou dar um exemplo aqui para vocês de uma reclamação que é possível com base aí nesse inciso 1. Imagine a seguinte situação, vejam bem. Foi proferida uma sentença judicial, certo? Então aqui está o juiz proferindo uma sentença. Juiz, obviamente, na primeira instância, né? Juiz proferiu a sentença. Contra a sentença, a parte não ficou satisfeita e vai interpor a apelação. Nós sabemos que a apelação é um recurso interposto, na primeira instância, que vai ser encaminhado para a segunda instância. E antes do nosso Código de Processo Civil de 2015, ou seja, ainda na vigência do CPC de 73, nós tínhamos o duplo juízo de admissibilidade na apelação. Lembram disso? Então, o juiz na primeira instância, ele fazia uma análise da admissibilidade da apelação. E quando essa apelação chegava no tribunal, existia então um segundo juízo de admissibilidade. Isso é o que a gente chamava de duplo juízo de admissibilidade na apelação. O CPC de 2015 acabou com isso. Então, hoje,
Você interpõe a apelação ali perante o juiz na primeira instância, ele intima a parte contrária para apresentar as contrarrazões da apelação e ele encaminha. Ele não faz o juízo de admissibilidade da apelação mais, tá certo? Supondo então que eu interponho a minha apelação e o juiz inadmite a minha apelação, fazendo esse primeiro juízo de admissibilidade. O que que acontece? Quando o juiz faz isso, sendo que ele não pode mais, ele está, na verdade, fazendo o quê? Qual é o que tem por trás desse ato do juiz? O que tem por trás é que, como ele não tem mais essa competência, e ele mesmo assim está inadmitindo a minha apelação, o que ele está fazendo, na verdade, é ferir a competência do tribunal. Porque quem tem competência para fazer juízo de admissibilidade da apelação é o tribunal. Se o juiz lá na primeira instância faz essa análise, ele está então usurpando uma competência que é apenas do tribunal. Professora, existe algum recurso hoje em dia que ainda tem esse duplo juízo de admissibilidade? Tem. Os recursos de natureza extraordinária, como por exemplo, o recurso extraordinário e o recurso especial, ainda tem juízo duplo de admissibilidade, mas a apelação não tem mais. Então, esse juiz aqui, quando ele insiste em fazer esse juízo de admissibilidade, ele está usurpando a competência do tribunal. Contra isso, nós podemos então utilizar a reclamação? Sim. Então, olha só, o artigo 1010, parágrafo 3º, diz assim: após as formalidades previstas nos parágrafos 1º e 2º, os autos serão remetidos ao tribunal pelo juiz, independentemente de juízo de admissibilidade. Então, se ele faz juízo de admissibilidade, nós vamos então poder utilizar a reclamação com base no inciso 1. Por quê? Visando preservar a competência do tribunal. Reclamação 988, inciso 1. Nós temos, inclusive, um enunciado do Fórum Permanente de Processualistas Civis que diz: cabe reclamação por usurpação de competência do tribunal ou do Tribunal Regional Federal contra a decisão do juiz de primeiro grau que inadmitir recurso de apelação. Tá certo? Por quê? Porque ele usurpou a competência do TJ ou do TRF. A competência não é dele mais. Era. Com o CPC de 2015, deixou de existir duplo juízo de admissibilidade na apelação e o juiz de admissibilidade é feito unicamente pelo tribunal agora. Tá bom? Pergunto. Também cabe reclamação contra ato de autoridade administrativa que usurpa a competência do tribunal? E a resposta é sim, tá? A gente tem sim a possibilidade de reclamação contra ato de autoridade administrativa usurpando competência de tribunal. É um exemplo aqui, ó. Olha só, a gente teve aqui a reclamação 4.830 no STF que disse: compete ao STF supervisionar um inquérito policial em que um deputado federal é suspeito da prática de um crime eleitoral. Aí imagine, essa competência é do STF. Mas imagine que, por exemplo, um delegado queira instaurar esse inquérito aqui, né, contra um deputado federal. Não vai poder, porque a competência seria do STF. Então seria um exemplo de uma autoridade administrativa usurpando uma competência do tribunal. Contra esse ato, também vai caber a reclamação, tá bom? Então, a gente viu aí a reclamação com base no inciso 1, que é a reclamação visando garantir e preservar a competência do tribunal. Ótimo. Com base no inciso 2, reclamação para garantir a autoridade das decisões. Então, agora a gente não está falando mais de competência do tribunal, e sim das autoridades das decisões do tribunal, que seria inciso 2. Existe a necessidade aqui de um processo prévio? A resposta é sim. Por quê? Para que eu ajuize uma reclamação com base aqui nesse inciso 2, há a necessidade de que tenha havido uma decisão proferida, certo? E que essa decisão proferida está sendo desobedecida. Por isso que tem que ter um processo prévio do qual saiu aí a decisão. E a partir do momento em que essa decisão deveria ser obedecida e não foi, aí sim que surge a possibilidade
do inciso 2, né? Dessa reclamação aí do inciso 2. É cabível contra decisão do próprio tribunal, né? Então, pessoal, olha só. Inicialmente, tanto o STJ quanto o STF, eles entendiam como não sendo cabível uma reclamação contra decisão do próprio tribunal, porque é como se estivesse reconhecendo que o próprio tribunal está desobedecendo a si próprio. Mas aí o que que acontece? Atualmente, né, com a entrada em vigor do CPC de 2015 e com a necessidade dos próprios tribunais uniformizarem a sua jurisprudência, lembra lá do artigo 926 do Código de Processo Civil, que é dever dos tribunais manter a sua jurisprudência estável, íntegra e coerente? Então, com base nesse artigo aí, 926, atualmente é possível, olha só o enunciado aqui, 703 do Fórum Permanente, é admissível a reclamação contra acórdão de órgão fracionário que viola entendimento vinculante do próprio tribunal. Às vezes, dentro do próprio tribunal, um órgão fracionário está violando um entendimento de natureza vinculante proferido dentro do próprio tribunal. Então, com base nisso, é cabível reclamação contra a decisão do próprio tribunal, sim. Porque o próprio tribunal pode estar violando esse dever de manter a sua jurisprudência estável, íntegra e coerente, desobedecendo, por meio de um órgão fracionário, uma decisão que teria ali uma natureza vinculante, por exemplo. Tá bom? Vamos responder aqui essa questão. Letra, a questão do SEBRASP, né? A reclamação é um instrumento jurídico que, letra A, busca garantir a autoridade das decisões de tribunais, tem cabimento restrito ao STF e ao STJ? Errado, né? Cabimento restrito ao STJ e ao STF? Não. Eu falei para vocês que cabe em qualquer tribunal. Isso, inclusive, está previsto aqui, ó. A reclamação pode ser proposta perante qualquer tribunal, artigo 998, 988, parágrafo 1º. Letra A errada. Letra B. Pode ser proposta em até 2 anos após o trânsito em julgado da decisão reclamada? Já falei para vocês que após o trânsito em julgado, não cabe reclamação, porque senão nós estaríamos utilizando reclamação como substituto de ação rescisória. Então, tá errado, não pode. Letra B, temos a súmula 734 do STF que nós vimos e também o inciso 1 do parágrafo 5º, artigo 988, proibindo, tá? Já estudamos isso. Letra B, errado. Letra C, cabe para garantir a observância de acórdão de recurso extraordinário com repercussão geral reconhecida quando não esgotadas as instâncias ordinárias? Errado também. Do mesmo jeito que não pode ser utilizado como se fosse uma rescisória, também não pode ser utilizado como se fosse um recurso. Então, preciso, nessa hipótese, esgotar as instâncias ordinárias, tá certo? Letra C, errada, com base no inciso 2 do artigo 988, parágrafo 5º. Letra D, pode gerar, se julgada procedente, a cassação do ato jurisdicional, mas não a sua revisão. Olha o que diz aqui o artigo 992. Julgando procedente a reclamação, o tribunal cassará a decisão exorbitante de seu julgado ou determinará a medida adequada à solução da controvérsia. Isso aqui, pessoal, está correto. O resultado da reclamação é o quê? É cassar a decisão exorbitante. Cassar a decisão exorbitante. Nós não ajuizamos reclamação com o fim de rever a decisão. Nós queremos é cassar, ou porque ela está ferindo a competência do tribunal, ou porque está desobedecendo uma decisão judicial, tá certo? Então, a finalidade é cassar mesmo, não é revisar, não é reformar. Não é como um recurso que a gente visa reformar, é tirar do mundo, cassar dali, tá certo? Então, letra D, correta. E letra E, tem natureza recursal, uma vez que poderá reverter a decisão reclamada. Errado. Falei para vocês que a ação não tem natureza de recurso, tem natureza de ação. A reclamação não tem natureza de recurso, não tem natureza de incidente,
tem natureza de ação. Letra E, então, está errada, tá bom? Beleza? Continuando. É cabível a reclamação em virtude de uma omissão? O que que vocês acham? Olha só, a resposta é sim. Inclusive, até trouxe um trechinho aqui da obra do Fred G., que ele explica bem isso para vocês. Diz assim, ó: costuma-se exigir, no tocante à reclamação, para a preservação da competência, que haja um ato judicial. Então, a gente tem a ideia de que a reclamação só vai caber quando for praticado um determinado ato, de um ato de ferir a competência, um ato de desobedecer uma decisão judicial. E aí vem ele explicando o seguinte: é possível, todavia, ajuizar a reclamação em virtude de uma omissão, quando, por exemplo, o órgão inferior demora excessiva ou injustificadamente na remessa do recurso para o tribunal destinatário. A demora no envio equivale a uma usurpação da competência, sendo cabível, portanto, a reclamação. Imagine naquela situação que eu dei o exemplo, né? Que o juiz da primeira instância praticou ali um ato de quê? De inadmitir o meu recurso. Eu já sei que ele está usurpando a competência do tribunal porque ele não tem competência para fazer juízo de admissibilidade na apelação mais. Então eu ajuizo uma reclamação contra aquele ato do juiz. Então veja que ali foi um ato, né? Nós tivemos um ato, um agir do juiz. Mas e se ao contrário disso, o juiz, ele não faz nenhum juízo de admissibilidade, mas ele fica segurando ali a minha apelação e não encaminha a minha apelação para o tribunal. E eu fico ali, ó, aguardando. Ele também está, de certo modo, usurpando a competência do tribunal. Então, nesse caso, o tribunal que tem a competência para julgar aquela apelação. Então, quando ele segura a minha apelação na primeira instância e não encaminha para o tribunal, ele está, de certo modo, na visão desse doutrinador, de usurpando também a competência do tribunal. E, portanto, caberia aí a reclamação por omissão. Isso aqui é um ponto mais profundo, né? Que acredito que caia nas provas de advocacia pública em outras fases, tá bom? Então, fiquem atentos a essa pergunta aqui. Também temos, pessoal, no inciso 3, como nós vimos, a reclamação contra um ato que diz respeito o quê? Súmula vinculante do STF. Então, havendo aí desrespeito à súmula vinculante do STF, nós temos, então, a possibilidade de reclamação, né? E aqui a gente tem uma regulamentação pela Lei 11.407. Essa lei é a lei que disciplina a edição, a revisão e o cancelamento de súmulas, né? Súmulas vinculantes, tá bom? Maravilha, tá? Então, vamos lá. Outra coisa importante que a gente tem que lembrar é o seguinte: vejam bem aqui no nosso material que a Lei 11.417 vai trazer aqui a necessidade também de esgotamento das vias administrativas, ó. Contra omissão ou ato da administração pública, o uso da reclamação só será admitido após esgotamento das vias administrativas, tá certo, pessoal? Outro ponto importante: ao julgar procedente a reclamação, o ato será anulado e a decisão ou a decisão será cassada. Lembrando, mais uma vez, que aqui a gente não tem finalidade de reforma da decisão ou do ato, é anulação ou cassação, tá bom? Compreenderam? Aí vem uma pergunta: se algum órgão legislativo, desconsiderando o conteúdo de determinada súmula vinculante, elabora lei ou norma com conteúdo que afronta a interpretação dada pelo STF na súmula vinculante, cabe reclamação ao STF? Então vejam só, o que que aconteceu aqui? Temos aí um órgão legislativo, certo? Esse órgão desconsidera o teor de uma determinada súmula vinculante e elabora uma lei ou uma norma com um conteúdo que afronta, né, o entendimento do STF nessa súmula. Então, eu falei para vocês que quando a gente tem aí uma afronta à súmula vinculante, caberia a reclamação. Mas agora é diferente. Eu estou perguntando se um órgão legislativo ali na sua atividade
de exercício de produção de normas e leis. Se caso venha surgir aí uma nova norma, uma nova lei que venha afrontando o entendimento do STF, que está ali disposto numa súmula vinculante, vai caber reclamação? A reclamação vai ser um instrumento adequado? Resposta: não. O que é que nós vamos ter aqui? Que utilizar a ação cabível, que é a ação direta, né, de inconstitucionalidade. Então, a reclamação, ela é cabível se a súmula vinculante não for atendida por um órgão jurisdicional ou administrativo. Agora, se for uma afronta à súmula vinculante por um órgão legislativo, aí a gente não tem como utilizar a reclamação, tá? A gente vai utilizar os meios de controle aí, né, da constitucionalidade das leis, tá certo, pessoal? Compreenderam? Outra coisa importante: a gente tem a Lei 9784, que é a lei que regula, né, o processo administrativo. E lá no artigo 64B, a gente tem a seguinte previsão: acolhida pelo STF a reclamação fundada em violação de enunciado de súmula vinculante, dar-se-á ciência à autoridade prolatora e ao órgão competente para o julgamento do recurso, que deverão adequar as futuras decisões administrativas em casos semelhantes. Ou seja, uma vez que a reclamação foi acolhida, dizendo: ó, realmente houve violação aqui da súmula vinculante, a partir de agora não pratiquem mais, né? Então vai haver uma comunicação entre o STF e o órgão para que as futuras decisões administrativas sejam pautadas com base no entendimento da súmula, sob pena de responsabilização pessoal nas esferas civil, administrativa e também nas esferas penais, tá certo, pessoal? Compreenderam? E a gente também tem outra hipótese de reclamação prevista no inciso 3, é a reclamação para garantir a observância de decisão do STF proferida em controle concentrado. Ou seja, quando o STF, por exemplo, julgar aí uma ADI, uma ADC, uma ADPF, como essas ações aqui proferem, delas surgem, né, acórdãos com natureza vinculante, então elas precisam ser observadas. Então a gente tem aqui um efeito vinculante contra todos. E caso haja o descumprimento do que for decidido numa ADI, numa ADC ou numa ADPF, é possível também uma reclamação, tá certo? Uma reclamação. Captaram? Então fiquem atentos a isso, que é bem importante. E temos também outra hipótese prevista no inciso 4, que é a reclamação para garantir a observância de precedente, como eu falei para vocês já, né, proferido aí nos julgamento de casos repetitivos, IRDR, por exemplo, ou incidente de assunção de competência. Pessoal, isso aqui é bem importante, né? A gente tem aí a questão dos precedentes de natureza vinculante, tá? Então, aqui é uma observação: é preciso que o órgão jurisdicional deixe expressamente de seguir esse precedente, para que haja, então, o ajuizamento da reclamação, tá bom? Captaram? Nesse caso, cabe reclamação se o órgão julgador simplesmente não segue o precedente na decisão, se ele simplesmente silencia, omite, se nada diz sobre o precedente. Falei que tem que ser expresso, né? Se ele está se omitindo, eu não vou ajuizar uma reclamação logo de cara. O que é que eu preciso fazer? Eu preciso, então, primeiro, né, me utilizar aí dos embargos de declaração, tá? Embargo de declaração, então, é um recurso cabível para esses casos de omissão, né? De deixar de seguir o precedente, mas sem ser de forma expressa. Então, vou me utilizar aí primeiro dos embargos de declaração, recurso cabível no caso de omissão, obscuridade, contradição ou erro material. E aí, quando houver, né, a manifestação expressa no sentido de não seguir o precedente de natureza vinculante, aí sim vamos utilizar a reclamação, tá bom? Vamos responder uma questão aqui?
De acordo com o CPC, a reclamação constitucional pode ter por finalidade: letra A, garantir a autoridade das decisões do tribunal. Beleza, certinho. Letra B, substituir decisão contrária a acórdão proferido em incidente de assunção de competência. Reclamação não substitui, não reforma, tá certo? Não reforma decisão contrária à súmula vinculante. Letra D, anular decisão contrária a acórdão proferido em julgamento de IRDR. Pessoal, não, né? A gente tem o quê? Garantir. Se vocês observarem lá no artigo 988, os verbos que nós temos lá são quais? Preservar e garantir. Não tem anular, não tem reformar, não tem substituir, não tem nada. Tá certo? Disso aqui. É ou preserva a competência, ou garante autoridade, garante súmula vinculante, garante observância de julgamento do IRDR e do IAC. É isso, tá? Vamos lá, continuando. Sobre a reclamação, é correto afirmar que, letra A, constitui incidente processual? É um incidente? Não. Já falei para vocês que tem natureza de ação. Letra B, constitui uma ação que visa apenas a tutela da súmula vinculante e das decisões das cortes? Não. Não é essa a única finalidade. Também serve para garantir, preservar a competência dos tribunais e não apenas das cortes supremas, né? Letra C. Constitui uma ação cujo efeito está na cassação pelo tribunal da decisão exorbitante do seu julgado, ou na determinação de medida adequada à solução da controvérsia. Exatamente, letra C. Letra D. A legitimidade passiva é circunscrita apenas àquelas pessoas que participam do processo em que originada a decisão reclamada? Não necessariamente, tá certo? Vai ser aquela pessoa que efetivamente aí descumpriu, né? Constitui sucedâneo da ação rescisória, ou seja, pode ser utilizado como um substituto da ação rescisória? Já falei que não, várias vezes na nossa aula de hoje, né, pessoal? Vocês viram aí como essa matéria cai, né? Até porque nós não podemos utilizar a reclamação de decisão já transitado em julgado, tá bom? Então, gabarito da nossa questão aqui, letra C. Espero que vocês tenham gostado bastante da nossa aula, tenham entendido bastante a respeito da reclamação e também dos outros pontos que nós estudamos antes sobre a advocacia pública. É um grande prazer sempre estar com vocês. Um grande beijo e até a nossa próxima. Até mais.